Valeu, rapaziada, na voz MC Lão Chapa Quente. Vim cantar algumas relíquias pra vocês aqui. Quem acompanhou minha carreira sabe. Vai lá no meu canal lá, se inscreva lá, deixa o like, joinha, gostei, curte, compartilha, tamo junto, MC Lão Chapa Quente, na atualidade novamente. Sabe por quê, malandrão? Melhores música, movimento monstro. Vai segurando, vacilou, fez o confronto. Nós tá de volta, eu já tô japonês. Hoje 2018, mundo M e GR6. Muitas maldades, mano, meu manera. Menor, moleque maloqueiro. Mundo mágico, menino mulherengo. Misterioso, malvado, me mostrou malandros, malandreado, maioral, melhores momentos, marginal, maldito movimento, melodia, memória, mó mensageiro, malicioso, mantimento, mantendo, mafioso, moderno, mal-humorado, mané, mó mistério, mercadoria, milagrosa, máfia, monstra, milícia, milhões, manobra, maestro, mostrando mil maneiras, muda modernizando, magia, mal feito, mantendo-se maligno, manifestações milimétricas montadas, missão mole, mano, maquinada, meu medo, mina molhada, mudança maliciosa, moeda, melhora, mundo M, menino maquinado, mundo M, militares mutilado, mundo M, mania montada, música mostra, M se mete uma mala, mundo M, menino maquinado, mundo M, militares mutilado, mundo M, mania montada, música mostra, MC mete mó mala. Vai segurando, só quem é funkeiro de verdade conhece essa. Mundo M, MC Lão Chapa Quente. Vou cantar outra pedrada, hein? Estonteante, mente brilhante, como uma bomba que explodiu cantando funk. Penso avante, já fui principiante. Nem tudo que reluz é ouro e nem tudo que brilha às vezes é diamante. E nesse instante, mais um passo importante, simplificando, explicando, assim se expande. Situações, fere, machuca, derruba corações. Fere, machuca, derruba corações. Como um príncipe guerreiro lutando contra dragões. Fere, machuca, derruba corações. Eu tô exausto porque o meu pedaço está sofrendo calado. Inconsciente ali do lado, entristecido. Foi vários fatores ocorridos, mas Deus que me dá força e eu luto contra inimigos. Adeus, depressão. Adeus, bye bye, depressão. Essa é a procura da cura, é o MC LOL. Então, situação que constrói situações. Situação que constrói situações. E fere, machuca, derruba corações. Fere, machuca, derruba corações. Como um nobre guerreiro lutando contra, como um São Jorge guerreiro lutando contra dragões. Lutando contra dragões. Quem lembra dessa? Procura da cura. Valeu, rapaziada. Vou mandar ali outro, hein? Vamos lá longe agora. É assim, ó. Eu vim de infância sofrida. O moleque tá na guerrilha. Fumando um na pracinha. Plantou na boca da esquina. Pracinha, guerrilharia. O moleque não se intimida. E se brota em cima. Nosso bonde é das casinhas. Nós somos terroristas. Tipo Pablo Escobar. Nós só queremos trampar por dinheiro. Conquistar e rimar. Mandar pesadão pra todos vocês me escutar. E assim que nós representamos o pesadão. Nossa voz já fico lá no ar. A repercussão. Eu sou MC Lão. Eu vou ir aonde o vento for. Eu sou menor batalhador. E o nosso povo sofredor conquistou, ganhou.
Eu quero ir pra longe, bem longe, lá na onde o vento se esconde, lá na onde o vento se esconde. Eu quero ir pra longe, bem longe, lá na onde o vento se esconde, lá na onde o vento, onde da Vila do Sapo. Atiradores de elite da Vila do Sapo, bonde forte, médio, preparado. Atiradores de elite da Vila do Sapo, porque nós descarrega e acerta. Porque nós descarrega. Bota o peito na viela e dispara a bala na reta. Kit pesado que te assombra, kit pesado que te assombra. Glock 12 para pau, joga bom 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 babá. Glock 12 para pau é as bomba. Glock 12 para pau é as bomba. G3 posicionado na viela. Se eles tentar, vai tomar tiro na reta. Vai se arrepender, ou se não vai morrer. Nosso bonde derruba. E se nós não te pega na reta, nós te acerta na curva. Se nós não te pega na reta, na testa acerto na curva. Atiradores de elite, atiradores de elite da Vila do Sapo. Bonde forte, mete. Bonde forte, mete. Preparado. Atiradores de elite da Vila do Sapo. Vai segurando, mete 2018. Só as relíquias, pedradona. MC Ló, parte 1, logo mais a parte 2. Valeu, rapaziada. Se inscreva no meu canal, o MC Oficial. Tá voltando com tudo, é nóis. Tamo junto.